Passando por aqui, Beatriz Segal disse que os atores de hoje não têm arcabouço cultural. Comente. Pois é. Eu também acho. Porque eu acho que essa pressa de querer ser ator, de aparecer no vídeo, de ter um carro, de ter o sofá branco, de ter... O ator esquece que ele tem obrigação de ser culto, de ir à escola, de estudar a vida inteira. O ator tem que acompanhar o seu tempo em todos os sentidos. O ator é uma coisa importante, é uma coisa que fala com o povo, fala com o público. Então, ele não pode dizer besteira,